E na última sexta-feira, 8 de novembro, foi realizada a 7ª edição da Feira Liderança no Colégio Anglo. A Mari Verdan esteve por lá e acompanhou com todos os detalhes. Confira. Vencendo desafios, o poder do esporte na liderança. Esse foi o tema da 7ª edição da Feira da Liderança do Colégio Anglo em Três Lagoas. Planejada durante todo o ano letivo, a feira acontece com o empenho de todos os alunos e professores. Bom, a Feira da Liderança, ela surge do nosso projeto na escola, que é o projeto socioemocional Líder em Mim. E esse projeto, ele celebra, né, no final do ano, trazendo para os alunos, né, um projeto que vem ao longo do ano, sendo desenvolvida a ideia de liderança, né? Trabalhar a proatividade, trabalhar o ganha-ganha, e isso é traduzido dentro das atividades acadêmicas. Então, todo ano, a escola traz à Feira da Liderança alguns temas, né, relevantes, atuais, e trazendo o protagonismo do aluno. Aberta ao público, todo ano é esperado mais de 1.500 pessoas, dentre elas, alunos, pais, familiares e amigos. O ano passado, né, nós superamos aí todas as expectativas e esse ano promete, né, ter ainda mais. Quantas pessoas aproximadamente são aguardadas aqui? Por volta de quase 2.000 pessoas. A feira é realizada desde o ano de 2018. Até 2020 tinha como título apenas Feira da Liderança. Já em 2021, pós-pandemia, a feira começou a ser temática. Em 2021, o primeiro tema escolhido foi Celebrando a Vida. Em 2022, foi Uma Viagem pelo Mundo. Já em 2023, Comunicar é Conectar. Desafios e inovação no século XXI. O tema desse ano de 2024 é Vencendo Desafios, o poder do esporte na liderança. Por aqui, alguns esportes ganharam destaques, como futebol, judô, surf, natação, basquete e muitos outros, promovendo conhecimento e incentivando ainda mais os alunos para o mundo esportivo. Caio Piacente tem 13 anos e está no 8º ano. Ele estuda no Anglo desde 2018 e já pratica dois esportes, o futsal e o vôlei. Ah, é muito bom, né? Porque no futsal a gente jogou Jets, representando a escola, né, no campeonato da cidade. E no vôlei a gente representou tanto o Jets quanto o estadual, que é no Jets representando a escola e o estadual representando a cidade e também a escola, né? Uma feira cujo esporte foi 100% valorizado. Recordaram as Olimpíadas Rio 2016, a história do esporte no Anglo Três Lagoas e no estado de Mato Grosso do Sul. E também a tão emocionante Paralimpíadas. E olha só, uma das homenageadas de hoje, a atleta Silvânia Costa, já está aqui ao meu lado. Silvânia, seja muito bem-vinda. E olha só, como é ser homenageada pelo futuro do nosso país, que são os alunos do Anglo. Estou bastante feliz, muito emocionada. Essa é uma missão que a gente tem, não é só colocar uma medalha, mas mostrar a cidadania, a superação, que as crianças de hoje é o futuro de amanhã. Amanhã eu vou estar em casa, sentada assistindo e vendo as crianças dar continuidade a esse meu trabalho. E quem também esteve presente representando Três Lagoas no futebol foi o Adilson Ferreira de Souza, mais conhecido como Popó. Ah, eu acho muito importante, né? Porque todos nós sabemos que o esporte é um dos melhores educadores que existe, né? Então a gente, como adultos, eu acho que é nosso dever incentivar as crianças ao esporte, né? E a iniciativa do Anglo tem sido realmente muito importante na vida de cada uma dessas crianças aí. Ainda falando do futebol, quem lembra desse Translagoense que carregou a tocha olímpica nas Olimpíadas Rio 2016? É ele mesmo, Thiago Rodrigues da Silva, e ele conta como foi essa emoção. Assim, foi uma coisa bem assim, eu não acreditei. Apareceu no meu e-mail assim, quem se atreve a carregar a tocha olímpica, na época, 2016. E aí eu vi aquilo lá, eu falei, vou entrar nesse trem, né? E entrei, né, fez tudo que tinha que ser feito lá. E aí foi passando por etapa, ó. Aí, tipo assim, mandava um e-mail, só que eu tava sem acreditar. Mandou um e-mail, ó, você tá entre os, tipo assim, tava entre os 1.000. Falei, gente, entre os 1.000. Aí depois entre os 100, entre os 50, e toda vez mandando um e-mail. Aí quando cheguei entre os 10, falou assim, ó, agora você vai receber uma camiseta. Aí passou um tempo, recebi outra camiseta. Aí eu falei, o negócio é sério mesmo. E aí foi indo, aí quando tava perto de uma semana já de carregar a tocha,
veio uma carta para mim que eu tinha sido, aqui de Três Lagoas, tinha sido escolhido, né, para carregar lá em Campo Grande. E assim, foi uma emoção muito grande para mim, para minha família, né? E assim, igual o professor falou para trazer, eu falei, posso ir lá, porque é um carinho muito grande que a gente tem, né? É uma lembrança que fica para mim, né? Ah, mas o que tem a ver, não, né? Mas assim, isso aqui é uma coisa que eu vou guardar, né, para sempre no meu coração. Então, para mim foi uma alegria imensa, né? E você contando dá um frio na barriga até hoje. Meu Deus, nossa, eu não tenho, tipo assim, no momento, no dia que eu fui lá carregar, ainda aquele multidão de gente, não, sem acreditar, porque assim, você fala, pô, só você em Três Lagoas, você ser escolhido. E hoje ter um presente desse aqui, porque muitas vezes você fala assim, ah, mas foi escolhido, mas eu tenho a prova, né? Tá aqui a tocha, então, assim, é uma coisa bem legal pra mim gravar na memória, né? E atualmente Três Lagoas está sendo representada por sobrinha e tia. Isso mesmo. Maria Eduarda da Silva e Vitória Barreto são as mais novas atletas três-lagoenses e também estavam presentes na 7ª edição da feira. Eu fico muito feliz, né, por ter recebido esse convite e muito alegre também, me sinto muito bem. E agora para a turma que quer entrar no atletismo, o que, que você indica? Qual que é o seu conselho? Bom, entra, é muito bom, garanto que não vai se arrepender. E também vai conhecer vários lugares, vai conhecer experiências novas, vai fazer amizades novas e ganhar títulos também. Eu me senti com orgulho de mim mesma, principalmente, e me senti muito agradecida, né? Agradeci a Deus, agradeci ao pessoal aqui do ângulo por ter a oportunidade de vir aqui e colocar na cabeça de várias crianças que o esporte é bom. E aqui, como tem vários outros esportes, mas eu representar o atletismo, que é o que eu faço, eu me senti muito, muito orgulhosa de mim mesma, do Reinaldo também, que é meu técnico. E o final do ano letivo chegou. Mais uma Feira da Liderança realizada com sucesso. Mas a pergunta que não quer calar, qual será o tema da feira do ano que vem? Para 2025, a gente vai seguir o cenário atual, atualidades, né? Mas, por enquanto, é segredo. A gente espera que seja melhor do que esse ano, ainda supere todas as expectativas de pais e alunos.